mês de março foi escolhido para o lançamento por um motivo emblemático. São 21 anos de carro flex no Brasil. A Movido pelo Agro visa conscientizar a população sobre as vantagens ambientais do etanol, um biocombustível limpo e renovável. A campanha é realizada pelo Sistema Famasul, que desde setembro de 2023 abastece toda a sua frota flex somente com etanol. Para nós que temos aí o agro como o carro motor aqui da casa, entendemos que a gente tinha que mudar para o etanol de álcool e milho, usando o etanol nos nossos carros para que nós ajudássemos aí o meio ambiente e ao nosso governo do estado a conseguir as metas que são em 2030 ser carbono neutro. A campanha consiste em uma ampla divulgação para estimular o abastecimento de veículos com o etanol, que além de ser um biocombustível limpo e de fonte renovável, oferece o menor dano ao meio ambiente e dá mais potência ao motor do veículo. Nas todas as plásticas de modelo ESG, a Famasul tem adotado, né? Desde governança, toda a parte de biossegurança, todas essas questões de ESG, a Famasul já vem adotando há mais de 3 anos, foi implementado, nós fizemos um lançamento e colocamos todas as, desde de compliance, todas essas partes, foi o primeiro sistema S a ter compliance, inclusive no Brasil e no estado, que foram adotados justamente após a gente aderir ao ESG. A iniciativa foi criada no ano passado pela Federação de Agricultura e Pecuária de Minas Gerais. Desde então, o estado tem colhido bons resultados. A campanha deu muito certo. É o estado que ao longo dos anos, né, vem utilizando cada vez mais etanol. Era um grande estado produtor, mas não era um grande estado consumidor. A capilaridade da Federação da Agricultura é muito importante. Lá temos mais de 400 sindicatos rurais que receberam todo o material, adesivagem, de forma que eles possam fazer essa campanha. Nós também temos algumas campanhas, algumas iniciativas na mídia, né, principalmente em rádio, para incentivar esse consumo. E já deu resultado, inclusive, no poder público. O setor sucroenergético está presente em 40 municípios do estado, que gera cerca de 30 mil empregos e desenvolvimento local. Aqui em Mato Grosso do Sul, a safra da cana-de-açúcar 2023 e 2024 segue para sua reta final com um processamento recorde da matéria-prima, que deve ultrapassar a marca dos 50 milhões de toneladas. O estado tem uma capacidade muito maior do que a demanda aqui do estado. Então, para o produtor, é tranquilo. Como a gente exporta etanol, exporta o que eu digo, exporta não para o exterior, mas exporta para os outros estados, consumidores como São Paulo, Rio de Janeiro, Bahia e outros estados, a demanda aqui é menor do que a gente produz. Então a gente tem etanol suficiente para abastecer o estado. Se todo mundo quiser colocar etanol no estado hoje, pode ficar tranquilo que tem etanol para todo mundo.